Bom. Não, não é responsabilidade, porque não existe mais ação humana. Isso aí. Eu só fiz esse parecinho de explicar a parte mental, e ela funciona realmente na parte mental, né? Se alguém pegar aí uma pessoa com problema, está mentalizando 24 horas, ela está com saúde, ela vai ficar melhorada, vai funcionar esse subconsciente humano. Não é o princípio que nós estamos aplicando aqui. Nós estamos falando de cura espiritual. Então, na parte espiritual, o que significa? O problema nunca está na pessoa. Nós vamos impersonalizar, localizar aquilo que estava vindo de uma crença já pré-existente aqui, impersonalizamos e vemos que ela é uma ausência. E aí entra neste ponto que nós aguardamos em silêncio um endosso interior. Então são três fases: impersonalizar, que é o inatificar, que é colocar a crença onde ela deve ficar, que é como nada, como ausência, como impossibilidade de existência, como falta de substância de presença, e com falta de criador. Quer dizer, não tem fonte dessa crença. O hipnotismo, ele é faz assim, some. Ele não tem um criador que virou aqui em perene, ele está existindo. Tá? É uma sugestão hipnótica. Quando nós fizemos tudo isso, a parte humana que se diz assim, de autotratamento, encerra e flui a mística real, que é o silêncio, né? Que eu sou Deus. Tá? Eu fico assim. Se eu abranjo o infinito. Tá? Mas o Ming recebeu a notícia também não existe, Não, meu. não. Agora, o interessante é que quando chegar alguém falando que melhorou a graça daquele legal também do nosso, também não veio de fora. Tá? Porque é comum a pessoa falar assim, eu contei que estava com aquele problema e depois eu senti que o problema sumiu. Essa sugestão de sumir o problema não é da pessoa, é da mesma crença que existe Valeu. causa e cura e solução, é que vem nos informar na notícia. Tá? Ou seja, uma crença acabou a outra, né? E ficou do que estava, foi questão fluindo. Tá? Bom, não sei se deu para aproveitar alguma coisa aí que eu de. Perceber bem esse princípio, deu? Então, nós vamos dividir. Depois eu vou mostrar a folha, cada um pouquinho, só para lembrar isso, né? Realidade. Vou recapitular rapidamente o que a gente fez na meditação, que a gente falou hoje, só que enquanto a gente reforça. A base do que nós estamos, a base de percepção da meditação. Deus é tudo que há, o universo é de Deus, não é de ser humano nenhum. E esse Deus que fez esse universo está criando e mantendo o universo, está mantendo uma perfeição total, sem deixar um ponto sem essa perfeição estar presente. Tá? Esse é o ponto básico, realidade, perfeição. O segundo ponto, o que a gente vê, aparece. E o terceiro ponto é essa pressão hipnótica que atua na consciência, a hipnose ela cria a aparência. Por isso que eu falei que a aparência é um efeito, não causa um problema. Tá? O hipnotismo ele cria uma imagem. O computador cria uma imagem hipnótica, a pessoa enxerga aí
cachorro, né, do cobra, né? Meu tio cria a aparência. Então a gente não vai tratar da aparência, você só fala em meu tio, percebe? Isso não acaba o problema. Tá? Então, nós vamos dividir em três partes. É, tem alguém de nós, tem o hipnotismo, tá? De bem e de mal. Isso aqui vive um conceito tridimensional perfeito do mundo real. Tá? Bom, o que nós vimos hoje? Que quando a aparência no caso personalizada, vou colocar aqui uma coisa do lado, se isso aqui trouxe, isso aqui é a pessoa doente, meu amigo. Se essa pessoa doente chegou até nós, como algo a ser curado, primeiro passo, reconhecer que não veio daqui, é daqui que veio. Foi o que eu falei hoje. Da onde que veio o problema? Não veio da aparência, ela veio da crença, do hipnotismo. Se eu dissolver o hipnotismo, só me aparece o problema. Agora vamos continuar como a gente vai tratar com o hipnotismo. Esse hipnotismo, ele não surgiu quando chegou o problema. Está sempre aqui tentando. Como crenças que bem e mal existem. Bom, vamos dizer, um nosso tratamento generalizado, só veio para sempre. De fechar o olho, falar, eu sei que tem aqui uma crença que existe bem e mal. Não existe nem bem nem mal. Deus está sendo a totalidade da vida. Estou mentalizando isso aí. Agora estou citando um caso específico que apontou aqui um ponto que está colocando a gente, um ponto específico. Quando tanto faz ele aparecer especificamente, sempre nós tratamos do todo, coletivo, como pensa. Tá? Isso eu tenho o nome de impersonalização do problema. O problema não está em pessoa, não está em condição isolada nenhuma. Está no hipnotismo universal. Aqui, pessoal. Outra coisa, ele não está em nós, né? Nós estamos na realidade. Olha como a gente está aqui, ó. Olha eu aqui. Isso aqui é que ele está nos pressionando. Isso aqui está nos pressionando. Não isso. Tá? Isso aí é só. Aqui está a aparência do problema. Eu vou localizar o seguinte, que essa hipnose de bem e mal está sempre aqui atuando. Quando Jesus estava aí, estava atuando, estava batendo a porta dele lá, o bem e mal. Moisés, o bem e mal, estava batendo na porta. Cada um de nós, esse bem e mal, estamos batendo na porta todo dia. Quando a gente olhar para ele, não está na aparência, está nessa sugestão de bem e mal. Mas não tem nem bem nem mal, porque eu sei que só existe Deus. O universo é perfeito. Eu nadifiquei a crença. Então, quando ela é vista como nada, ela desaparece porque não tem existência mesmo. Não existe. É. Agora, a crença, nós estamos biologicamente, que tem o bem e o mal. Então, ela foi datificada. E eu vi, por exemplo, que ela não tem existência. Não tem nada no universo mantendo essa crença. Mostrou. Só quem conhece uma pessoa doente. Essa pessoa doente é uma aparência que está sendo jogada para nós como uma imagem hipnótica. Essa imagem hipnótica não tem nada no universo sendo. Tem nada. Nada no universo mantém esse quadro. Por que esse quadro está sendo visto? Porque eu estou achando que está aí. Isso é uma ilusão. Eu estou achando que está aí. O que eu vou fazer? Eu vou contrariar a aparência. Ele não está aí nada. Isso é uma ausência. Isso aí é Deus. Percebe? Só tem um bom sentimento do princípio. Então, de início, vai parecer uma espécie de briga. Tá? É isso que ele vai fazer com você. Afirmar e negar. É só uma briga. Está aí, mas eu vejo que está aí, mas eu sei que tem realidade. Mas vou vendo aí.
eu não vou mais cuidar a aparência. Eu vou cuidar o intraquilo. Eu vou sentir dentro de mim que não tem mais a aparência. Então, eu estou começando a tirar daqui a aceitação. Quando eu tirar daqui, só me aparece. E o terceiro ponto que eu falei? Tentar tirar da aparência é impossível. Tentar tirar da aparência é impossível. Usar o quadro. Mas nós, por isso que a gente não dá bola pro quadro. Estava dentro de mim mesmo, me martelando.